Um guarda-chuva vivia escondido no armário. Tremia só de ouvir trovão no calendário. Não quero me molhar, nem sair pra ventania, dizia com medo, fugindo da chuva fria. Mas um dia, um menino o pegou com carinho, e juntos enfrentaram o céu sem caminho. O guarda-chuva, firme, protegeu com bravura. Descobriu que seu medo não tinha estrutura. Agora sorri quando o tempo escurece, pois sabe que é útil quando a chuva aparece.